Monte Gerezinha, estamos subindo uma série de vídeos a respeito ou sobre ou observando o Monte Gerezim, e este é o vídeo número 3. Assista lá o vídeo número 1 e o vídeo número 2, porque este vídeo número 3 é a continuação dos vídeos 1 e 2. Assista, interaja, assista, fica comigo, assista até o final, interaja comigo mentalmente, verbalmente e com uma Bíblia, é claro, com uma Bíblia a respeito dessa observação do Monte Gerezim. Eu sou Alexander Silva e este é o seu canal Observando e Aplicando o Está Escrito, Observatório Bíblico, Observatório. E hoje, Monte Gerezim, continuação, a Bíblia cita 5 vezes o Monte Gerezim. É claro que uma no Novo Testamento, ela não cita o nome, mas faz menção. E hoje, o Monte Gerezim tem aproximadamente 900 metros acima do nível do mar Mediterrâneo, situado no coração da Palestina, ou na Palestina Central. Para você entender esse vídeo agora, assista o 1 e assista o 2 também, por favor. Usado, Monte Gerezim, ele foi usado por Jotão como púlpito para sua parábola, para pronunciar a sua parábola, da mesma forma como Jesus, ele usava o Monte das Oliveiras para pronunciar as suas parábolas. Por que Jotão escolheu este monte? Porque estes montes, eles tinham uma propriedade acústica, assim como o Monte das Oliveiras. Ou seja, lá de cima ou no meio do monte se falava, o vento batia e levava o som para a multidão lá embaixo. Então, não era por acaso que Jesus subia ao monte para proferir suas parábolas. Não foi por acaso que Jotão subiu no monte para proferir. Não, tinha um porquê. É claro, né, que ficava visivelmente melhor, mas também devido às suas propriedades acústicas. Então, Jesus usou como púlpito, Jotão também usou. Monte Gerezim, se não escolhesse, entenda bem, se a pessoa que estivesse ali não escolhesse a bênção, ou as pessoas que estivessem ali não escolhessem as bênçãos de Deus que foram proclamadas no Monte Gerezim, não quer dizer, ou se elas decidissem não obedecer, não quer dizer que elas não entrariam na terra prometida, e também não quer dizer que elas morreriam ali fulminada. Não, não quer dizer isso. Elas até entravam, mas na verdade, em seu interior, elas não conseguiam tomar posse da terra. Emocionalmente e espiritualmente, elas não tomavam posse, porque era algo espiritual. Então, ali no pé do monte, no vale, entre o Monte Ebal e o Monte Gerezim, elas precisavam, as pessoas precisavam fazer um pacto, naquela cerimônia de pacto para com Deus, e não para com o líder, não para com o líder espiritual. Então, às vezes a pessoa ficava travada espiritualmente, materialmente, dentro da terra de Canaã. Por quê? Porque não fez o pacto, porque não decidiu lá atrás o que queria da vida. Lá atrás, no pé do Monte Ebal e no pé do Monte Gerizim. Então, decida hoje o que você quer da sua vida. É uma decisão, porque Deus, ele não obriga e não oprime a ninguém. Ele nos dá o direito de escolha. Escolha as maldições ou as bênçãos,
ele te propõe. Agora, o que ele pede mais na frente é: escolha as bênçãos para que vivam. Escolha obedecer, mesmo que venha a errar, mesmo que venha a falhar, mas escolha obedecer e ele vai te ajudar. Ele vai te ajudar. Então, era dali do monte da obediência. O monte da obediência, o monte Gerizim, o monte da obediência, que se avistava a terra prometida. Ou seja, é através da sua obediência, é dali, da obediência, que você vai avistar, que você vai visualizar a terra que mana leite e mel. A sua fartura material e a sua fartura emocional, espiritual e familiar. É através das obediências que foram pronunciadas no Monte Gerizim. No Monte Gerizim. E as maldições pronunciadas no monte, pelo Monte Ebal, deixa no pé ou deixa no altar de Deus. E foi por isso que o próprio Deus mandou construir um altar ao seu nome no Monte Ebal e não no Monte Gerizim. Porque o Monte Gerizim já era proclamada a vida. Aqui, as pessoas que estavam indecisas, que estavam aí pensando em não obedecer, se elas quisessem, se elas renunciarem, se elas decidissem a obedecer, que elas fossem pro pé do altar e ali entregasse tudo diante a Deus e renovasse o seu pacto com ele. Porque Deus, ele não é um Deus de mentira, ele é um Deus de verdade. Ele é um Deus que fala a verdade. Ele põe as verdades. É por isso que ele diz: eu sou o caminho, o vale que dá a Deus, a Canaã. Eu sou a verdade, eu não minto. Se você tiver decidido a voltar-se atrás, se entregue a mim, e eu sou a vida, as bênçãos na sua vida. Então, foi no monte, e era dali, do Monte Gerizim, que já se avistava a terra prometida. Foi neste monte da obediência que Josué leu o livro da lei, Josué 8:34. Foi dali, no Monte Gerizim, que Josué abriu e fez uma pregação da palavra de Deus, uma pregação expositiva da palavra de Deus, expondo tudo, todas as maldições, desculpa, e todas as bênçãos. Porque Josué não podia deixar, não poderia deixar de fazer isto antes de invadir Canaã e tomar posse da terra. E lembre-se que eles já tinham passado, ou seja, cruzado o Rio Jordão, que vamos falar a respeito disso, que era cruzar, cruz, fazer uma cruz no Rio Jordão e o Rio Jordão levar tudo que era de desgraça que vinha do Egito. Eles passavam pelo Jordão, cruzavam o Jordão. Então, mas foi no Ebal que Deus mandou erigir ou erguer um altar ao seu nome, Deuteronômio 27:5. Então, os dois montes tinham as suas propriedades, todos os dois. Não quer dizer que o Monte Ebal era maligno ou era amaldiçoado. Não, nada a ver, nada disso. Não tem nada a ver. Senão Deus não erigisse um altar ao seu nome ali no Monte Ebal. E também o monte é de Deus. O monte é de Deus. Tudo que Deus fez é dele. E é para louvor e glória do seu nome. E Deus não dá nada dele a Satanás. 6. E entre eles, entre esses dois montes, entre esses dois montes ficava o quê? Ficava o vale. Entre
o Ebal, onde foi proferida ou anunciada as maldições, e o Gerizim ficava o vale, de mais ou menos aí 300 a 400 metros de vale, e estreitando até chegar propriamente em Canaã, na terra de Canaã. E o vale é um lugar que todos precisavam passar. Não tinha como entrar em Canaã sem passar pelo vale. Ouvir as bênçãos, ouvir as bênçãos que viriam de Deus através da obediência, ouvir as maldições que viriam das desobediências, e passar pelo vale. E o vale ia estreitando cada vez mais. Talvez você esteja num vale estreito, mas lembre-se de uma coisa: é promessa de Deus você chegar lá na terra de Canaã. Você já passou o Jordão, já cruzou, já fez uma cruz e a água te lavou. Agora você precisa passar por este vale, por este vale. Então, entre os montes havia ou ficava o vale, apertado, muito apertado. E aquele som das bênçãos e aquele som das maldições ia ecoando, descendo ali, porque aqueles montes eram acústicos, tinham propriedades acústicas, iam assoando e passando no vale. Então eles iam praticamente ouvindo a palavra de Deus, iam ouvindo o eco das bênçãos e das maldições. Talvez o eco da palavra de Deus esteja soando no seu ouvido e você não está nem aí. Mas eu digo para você, dê ouvido à palavra de Deus em o nome de Jesus. Foi Moisés que ordenou as tribos que pronunciassem. Foi Moisés quem determinou que as tribos anunciassem as bênçãos e as maldições. Deuteronômio 27:11. Então, a palavra de Deus, ela está ecoando no seu coração. Então, prefira hoje ouvir as bênçãos, ouvir a vida, ouvir aquilo que tem de melhor, e saia dessa vida de miséria em nome de Jesus, dessa vida de maldição na sua vida. Então, este foi o terceiro vídeo, a continuação dessa nossa observação do Monte Gerizim. Que Deus te abençoe, que Deus te ajude, que Deus te ajude a estudar, e que você possa reproduzir esse vídeo, que você possa compartilhar, que você possa mandar para alguém este vídeo, para que possamos estudar juntos essa observação a respeito do Monte Gerizim. Até um próximo vídeo. Que Deus te abençoe em nome de Jesus.